Bonitão que nem eu sempre tenho os pretendentes, né? Nós estamos aguardando aí pra ver. Não vamos escolher, não, porque quem escolhe muito sai escolhido. Mas na hora que aparecer uma que tocar o coração do Sargento faur nós vamos amarrar os bodegas aí, vamos juntar os trapos. E para finalizar.